Eu quero ver o local, está
céu tá bom, a letra não precisa, já que entendemos. Aí os caras estão cantando, ai outro e muda-se. Ela é ruim, cara. Ok. Rapaz. Gustavo, pode abrir a letra ali. E a música também. E a música também. Esse foi o Ricardo encerrando ali o concurso com o Raimundo de Borussia.